Carlitos obrigou Peseiro a uma defesa difícil, depois de uma grande jogada do set da equipa de Figueira da Foz. O capitão é que não contava com a excelente defesa do Peseiro. Chama Peçanha, outra vez o extremo com mais perigo. E para não variar, terceira tentativa, Hernani oferece o golo, mas Fred perde no duelo com Peçanha. São vários os especialistas e aí está a Peçanha a intervir de forma decisiva no jogo.
Ainda Hugo Monteiro. Excelente Peçanha. Excelente também isso. Segundo tempo remate forte de Ioni para a excelente defesa de Peçanha. Continuava a não conseguir vencer um duelo com o guardião do Paços de Ferreira. Tiago podia ter feito um segundo, mas voltava a brilhar o guarda-redes do Paços de Ferreira. 1-0, resultado final. Vitória do Estrela garante assim matematicamente a manutenção do campeonato. Assumiu todas as despesas do lance.